Tá vendo a gente? Tá, tô vendo, tô vendo. Só tudo armado, tô vendo ele mirando. Dois veículos, preto que ele entra aí. Ah, eu tô vendo um correndo no beco lá embaixo. Já armado. Pode revistar. Ó, vamos na parada. Aqui que é o CV? Pode ir total no mesmo jeito. É. Acho, tá, eu vi uma armada lá embaixo. Vi uma armada lá embaixo. Tinha uma moça aqui no fundo. Vocês viram ela? Tá atirando, tá atirando. Aqui no posto, não posso andar frente aqui, ó. Vai dar foto. Vai avistar. Senhores, aproveita aqui, ó.